fille. Je sais parfaitement que t'aimes. Tout le monde sait que tu me trouves souvent. Alors méfie-toi, je t'avertis maintenant. C'est votre secret pour marcher. Et tu vas le regretter. Car je mettrai ses bottes. Incrível. Noite Estrelada é um dos meus favoritos. Eu também. Sabia que Van Gogh pintou enquanto teve uma crise nervosa? Ah, não. Eu não sabia. Bom, ele estava no Sanatório Saint-Rémy de Provence. E essa era a vista de lá. Bom, eu esqueci de explicar a loucura genial dele. Vamos nos deitar.